Maria do Carmo Fonseca foi distinguida com o Prémio Pessoa. A diretora do Instituto de Medicina Molecular da Faculdade de Medicina de Lisboa diz que é preciso mudar mentalidades. Há alguns indivíduos que sofrem na sua vida, que estão a pagar o preço da evolução. O que eu gosto mesmo. Regras muito, muito específicas. Sinceramente, não me faz muita diferença.